Estamos aqui na fazenda Vera Cruz, em Barra do Garças, Mato Grosso, vendo a progênie do touro araguaia. São os primeiros bezerros nascidos dele aqui. Eles estão com 60 dias de idade. O araguaia foi um touro identificado pelo Qualitas, que em 10 mil animais avaliados na safra que ele nasceu, ele foi escolhido pelo Qualitas, onde participou de um teste de eficiência alimentar. Ele conquistou o segundo lugar no teste de eficiência alimentar. Teve um destaque especial para avaliação de carcaça, ficando em sexto lugar. Um touro que tem o um rendimento de 58,8% de rendimento. O Araguaia é um filho de Torixoréu em vaca Rambo. A mãe dele é irmã própria do touro Maia. É um touro que representa bem o trabalho nosso aqui na busca de precocidade de abate e precocidade sexual. Araguaia foi um touro identificado, ele não foi escolhido. Ele realmente é um destaque do grupo contemporâneo dele. Por isso que a gente acredita tanto nele.